sentença de pronúncia. Você sabe o que significa? Vamos ver o palpite das pessoas nas ruas. Algo na área de direito? Algo na língua portuguesa? Não sei, não tenho ideia. Não, não sei também. Pegou nós dessa vez. Ah, não sei, não. Se me pega de surpresa, não dá pra lembrar, não. Pô, difícil essa pergunta, velho. Faço a mínima ideia. Não tenho conhecimento. Professor Toguinha, o que quer mesmo dizer essa expressão? Sentença de pronúncia. Os mais desavisados podem até achar que se trata de uma regra gramatical ou uma nova maneira de pronunciar as palavras. Mas não é nada disso. É quando um juiz entende que um determinado acusado deve ir a júri popular. A sentença de pronúncia não põe fim ao processo. Ela apenas define que existem indícios de um crime doloso contra a vida e que o acusado pode ser o culpado. Neste caso, o processo será julgado por um tribunal do júri e não por um juiz sozinho.